Bom, já é a quarta aqui, eu acho que vai ter uma quinta, porque o vídeo ficou muito grande. E eu tô aqui, né, fazendo a massa direitinho. Agora já está ficando bom na minha cara, entendeu? Mas assim, eu acho que vai ser bem massa. Vai ser uma massa. Gente, vocês estão fazendo passo a passo? Ó, fácil, hein, gente? Muito legal de fazer. Gosto de pão. Como que você vai regular o Brasil disso? O homem sai como mais sexy. A mulher mais sexy do Brasil. A mulher mais sexy do Brasil é homem. O homem mais sexy do Brasil é mulher. Ele falou. O homem mais honesto do Brasil tá preso. O nome de Deus é o capeta. Mas ele falou, é verdade. Como é que vai regular o Brasil desse? Nem vou. É engraçado que quando ele era novo, as mulheres não denunciaram ele não, né? Gente, pra quem não sabe, a minha tia não tá aqui. Eu tô fazendo isso sozinha, sem ninguém por perto, tá? Sem ninguém. Daqui a pouco eu vou pegar. Ele fez através dessa A gente vai fazer um negócio que vocês vão ver, tá? é uma que foi agora, recente. O negócio tá ficando aqui na cara. Aí todos começaram a denunciar. Agora, eu tava vendo, agora tem um Joãozinho de Deus. Viu o Joãozinho de Deus? O Bebo. O Bebo caiu igual o Joãozinho de Deus. Aí o Renan botou assim, cuidado com o Joãozinho. Aí some. Pessoa que ontem vi de tarde que ontem deu com nossa amiga. Aí tem aquele bichinho lá na China. Ele é na China. Que a mãe tá pedalando a bicicleta, ele tá sentado. Ele tá sentado no banquinho. Já tá gravando. Da mãe dele. Aí botaram assim. João de Deus, quando era pequenininho. Agora tem que pegar um potinho só com a gema. Pegar só com a gema. Eu pobre de rir aqui sozinho de noite ali, ó. Marquinhos, bota essas negócios lá em cima da minha mão pra mim. Não, tem que segurar por baixo, senão vai tocar. O ovo a gente vai tirar Você só. vai levar tudo lá pra fumaçada? Olha, botar lá na mesa, lá fora. Depois eu vou Mãe, amarelinha é só a gema, né? Não, essa sacola é de quê? Só a gema. A gente vai pegar só o amarelinho de dentro, entendeu? Quê? Pegar só o amarelinho de dentro. Cara curada, ressaca. Minha mãe vai tirar ali só o amarelinho de dentro, entendeu? Nossa, você trouxe isso sozinho? Olha como é que ficou. Não ficou as bolinhas assim, tops, mas ficou legal. Gente, a minha tia comprou uma casinha dessa, ó, que passa o ovo. É bem melhor que não desmanche, né? Porque tá molinho e não desmancha. Aí depois vai com o forno ligado, que é 50 graus. 50 graus. Isso daí, eu acho que é 50 graus. Mãe, é 50 graus que a titia falou, né? Então, 50 graus, assim, a minha tia já deixou
Já deixou morninho lá. Aí depois vai pegar o... Tu também tem que ficar de olho naquele... Também tirou. Não tá gravando? Agora a gente vai com a colorzinha. Ó, tem que ficar de olho naquele cara ali, ó, do ovo. Puta merda, passou pertinho de novo. 39 reais. É o que eu compro no Rodrigues. A R$7. Entendeu? Você compra 12. Aí a gente colocou só um só, tá? 30. A carteira é de 30. Eu nunca vi você comprar com 30 não, por 7 reais. Aqui aquela carteira que eu compro, que eu trago aqui, é de Aí, ó, gente, Por só 7 a reais? amarelinha que é Ah, a não acredito gema. não. Ah, você comprou umas 3 então, amor, não funciona nem. Só a amarelinha. É, só naquele ali. Aí, Aquele ali. já volto ele pra vem, vocês. ele não Vou vem lavar mesmo. aqui rapidinho e já volto. Galinha pode, tá? Não é de galinha de grande coisa aqui. Aí, vamos pegar. Esse pincel, vamos junto. Gente, isso é um desastre na cozinha. O negócio ficou aqui dentro. Deixa aqui. Vamos pegar o pincel e vamos pincelar o negócio. Pincelando, o negócio fica saindo. Pincelando o negócio. Bem, eu acho que tá certo, né? Eu acho que não vai ficar bolinhas, mas vai ficar assim. Bolo. Ficar tipo um bolo, né? Tipo uma massa do bolo. Mas o gosto é de pão, tá, gente? O gosto é de pão mesmo. E é muito bom, tá? Experimentei a massa. Quando vocês fizerem, experimenta a massa crua. É igual pão. Eu quero ver isso pronto, cara. Isso pronto vai ficar show. Isso pronto vai ficar show, cara. Show de bola. E sabia que é macinho isso daqui? Mas, gente, eu vou mostrar pra vocês porque vai ficar show de bola. Show de bola. Deu certo, eu vou pegar na minha tia. Tia, você está escutando isso? Se não der certo isso daqui, eu vou pegar o fio, tá? Ela tá falando de promoção. Tá na China. Tem a mãe dela que é a mulher que sentada no banquinho assim. Levantada assim, na mãe olhando. Aí fica rindo. Aí botaram assim. Pronto, gente, colocamos a gema e ficou assim, ó. Ficou assim. Aí deve estar bonitinho, mas aqui tá ridículo. Ridículo mesmo. Assim, tá ridículo. Ridículo, ridículo. Mas tá ridículo. Então, gente, eu espero que vocês gostem. Deixa o like, se inscreve no canal. E agora eu vou colocar Vou colocar no forninho. Quem não tiver o forninho pode colocar assim no forno que tem no fogão. Então, 50 graus, tá, gente? Então, um beijão. Espero que vocês